janela jogou, o negócio pegou. Vai apresentar duas peças musicais. A primeira peça, a banda de Davi Santos, A Conquista do Paraíso, 1942. E a segunda peça musical, a música popular americana, Salve de Deus. Nós iremos apresentar para vocês. Recebam uma palavra.
Marcial Juvenil, convidamos a pista, a formação musical Luciano Leal da Cunha, a Comunque de Itapemirim, Espírito Santo.